Como está? Eu sou o Dr. Fernando Lemos, coloproctologista do Rio Grande do Sul, Brasil, especialista das doenças do intestino, do reto e do ânus. E neste vídeo eu quero falar sobre a dor abdominal, a dor na barriga nestes tempos de coronavírus, Covid-19. Antes de eu começar esse vídeo, eu gostaria de convidar você que está chegando agora aqui no nosso canal chamado Planeta Intestino, a inscrever-se no canal. É totalmente gratuito, nós não cobramos absolutamente nada, não vendemos curso, não temos patrocínio e fazemos questão de não tê-lo. É apenas você clicar aí embaixo onde diz inscrever-se. Vai aparecer um sininho do lado, se você clicar, você vai receber avisos que nós estamos com vídeos novos, com publicações inéditas aqui. Se você também quiser colaborar com o nosso canal aqui no YouTube, isso aqui é importante para o nosso canal, você dá um like, curtir, dá um joinha, isso aí é muito interessante. Tem apenas um pedido que eu faço, esse é um pedido de utilidade pública, esse é um pedido que eu peço a todos os nossos fiéis amigos, colaboradores e seguidores aqui, compartilhe esse vídeo. Não custa absolutamente nada, você não vai gastar nada com isso, você apenas vai fazer bem para alguma pessoa que talvez vai se livrar de uma cirurgia, vai se livrar da morte, vai receber uma orientação que vai passar para outro e você vai ajudar pessoas que você nem imagina que está ajudando. Então compartilhe esse vídeo. Clica onde diz compartilhar, compartilhe em grupo de WhatsApp, no Facebook. Você tem toda a liberdade para compartilhar, ok? Voltando ao vídeo. O que, que eu tenho que falar sobre a dor abdominal, a dor na barriga, nesses tempos de coronavírus, de Covid-19, ok? Eu poderia falar uma série de coisas, mas eu quero falar em algo que está sendo observado e relatado em muitos países do mundo e cada dia casos mais frequentes e mais corriqueiros. Infelizmente a mídia ainda está falando pouco em relação a isso, porque isso é uma coisa bem médica, bem especializada mesmo, por isso que eu faço questão que você compartilhe esse vídeo. É que muitas pessoas que estão infectadas com o Covid-19, com o coronavírus, e não sabem, ou aquelas que sabem, estão tendo dores abdominais, dores na barriga, que se assemelham muito à apendicite aguda, que é aquela dor que dá no lado direito, na parte baixa da barriga, geralmente associado com febre, que se não for operado, pode dar uma perfuração, um abscesso e levar o paciente até a morte, ok? Então eu quero chamar a atenção em relação a uma coisa. Eu quero primeiro explicar um conceito de uma patologia que é pouco falado, chamado adenite mesentérica ou linfadenite mesentérica. Vou falar da maneira mais fácil de entendimento para você que é leigo entender. Adenite mesentérica quer dizer que está inflamado uns linfonodos, uns gânglios ou uns nódulos dentro da nossa barriga, num local chamado mesentério. Mesentério é uma membrana toda enrugada que prende o intestino na parede abdominal na parte de trás. Então todo o intestino ele é segurado por esta membrana toda enrugada, parece até uma sanfona, uma gaita, que nós chamamos de mesentério. E nesse mesentério tem várias ínguas, vários linfonodos. E dependendo de algumas situações, essas ínguas, esses linfonodos, eles crescem, eles aumentam. E isso aí causa dor abdominal e pode causar dor abdominal intensa. E muitas vezes se localizar na fossa ilíaca direita, que é no quadrante inferior direito do abdômen, que é justamente onde é o sintoma da apendicite aguda. A adenite mesentérica pode dar febre, doutor Fernando Lemos, com apendicite? Pode dar febre. Pode fazer um examezinho de sangue e mostrar uma leucocitose, quer dizer, um aumento dos glóbulos brancos, que causam defesa, que em mais de 95% dos casos da apendicite sobe, acima de 11, 12 mil para cima. Pode acontecer na adenite mesentérica? Também pode. Pode acontecer desvio à esquerda, que é o aumento dos bastões, que é um parâmetro que você vê no leucograma? Também pode. Então, eu estou querendo mostrar para você que muitas vezes não é tão fácil você diferenciar apendicite
de adenite mesentérica. Só que a adenite mesentérica não deve ser operado. E a apendicite aguda deve ser operado. Então, viste como é importante fazer o diagnóstico diferencial para ver o que é uma coisa e outra? Só que vamos para alguns outros detalhes. Quais outros sintomas da adenite mesentérica? É comum um mal-estar generalizado em todo o corpo, a pessoa se sentir mal, com aquela moleza. Mas não pode ter na apendicite? Pode, mas em número menor de casos. Adenite mesentérica, muito comum ter diarreia. Não quer dizer que todos vão ter, mas 50% dos pacientes que têm adenite mesentérica têm diarreia. 50% não tem, mas 50% é uma porcentagem razoável, que tem que ser levado em conta. Apendicite aguda pode ter diarreia? Pode. Mas é um número, uma percentagem bem menor do que os 50%. Adenite mesentérica pode ter febre? Pode ter febre. Como apendicite pode ter febre. A febre da adenite mesentérica é uma febre comum também, assim, que dá na parte, na tardinha. Na tardinha para a noite é comum começar essa febre, essa febrícula. Porém, tem um achado da adenite mesentérica que isso aí não tem na apendicite. Um dos achados, logo eu vou falar outros. Geralmente acontece essa dor abdominal intensa depois de alguma infecção viral ou bacteriana. Ou seja, você teve uma infecção intestinal bacteriana, pode ter o aumento desses linfonodos no mesentério, chamado adenite mesentérica, ou linfadenite mesentérica. Você teve uma virose intestinal causada por um vírus, por um rotavírus, por exemplo. Pode, pode. Você teve uma virose respiratória. Pode ter adenite mesentérica? Pode. Você teve uma infecção respiratória bacteriana? Pode acabar tendo uma adenite mesentérica? Pode. Então, geralmente, é uma pergunta importante de fazer para esses pacientes é: você teve algum tipo de processo viral, bacteriano, infeccioso nestes últimos dias antes de aparecer a dor? Porque na apendicite, a dor começa subitamente. Geralmente, uma dor começa ao redor do umbigo e depois ela se desloca para a fossa ilíaca direita, para esse quadrante inferior direito, ok? Essa é uma grande dica. Okay? Mas para tirar totalmente a dúvida, o que você faz? Pede uma tomografia computadorizada de abdômen. Vai aparecer o quê? O apêndice normal e vai aparecer várias ínguas, vários linfonodos aumentados com mais de 5 milímetros dentro do abdômen, né? No mesentério. Vai ser descrito ali como adenite mesentérica, né? E na parte final do intestino delgado, que é onde chega no intestino grosso, na válvula ileocecal, chamado íleo. Geralmente mostra um espessamento da parede, ou uma certa dilataçãozinha do íleo, só que justamente é bem próximo do apêndice. Por isso que às vezes confunde os sintomas com a dor da apendicite. Mas uma tomografia de abdômen mostra muito bem isso aí. Só que eu sei que muitos locais não tem tomografia numa emergência, numa urgência. E tem uma ecografia? Ok. Uma ecografia abdominal bem preparada, sem gases, dá o preparozinho antes de fazer a ecografia, vai poder mostrar o apêndice totalmente normal e não espessado. Porque na apendicite nós sabemos que o apêndice ele se espessa. Como também nós sabemos, eu como especialista, a gente sabe que a ecografia não é um exame tão bom, tão perfeito, em alguns casos de apendicite inicial, que a ecografia dá totalmente normal. A tomografia é um exame de escolha. Mas digamos que você está numa emergência de uma cidade que não tem tomografia, não tem a ecografia, só tem um examezinho de sangue mostrando leucocitose. Fazer o quê? Na dúvida, se não tem uma história clínica antes de que teve um resfriado, uma infecção intestinal, é melhor operar, porque se não for uma apendicite, ok, é ruim, a pessoa vai ter que abrir o abdômen, mas é melhor operar, porque você achar que não é e a pessoa morrer de uma apendicite perfurada, ok? Então, esse vídeo, em resumo, eu quero mostrar para vocês assim, ó, que nesses tempos de coronavírus, essa dor abdominal no lado direito, muitas vezes não será apendicite, e será essa adenite mesentérica. Então vamos alertar a população, porque senão muitas pessoas vão acabar se operando de apendicite, e na verdade é uma adenite mesentérica,
né? A adenite mesentérica se resolve como? Ah, tá com infecção respiratória? Dá um remedinho para isso, um antibiótico se for bacteriano, apenas sintomático se for viral, que com o passar dos dias essa dor vai desaparecer. Apendicite não desaparece com isso. Apendicite, se não operar, morre. Então é muito importante fazer essa diferenciação. Eu só quero alertar para vocês que nesse mundo em que nós vivemos, independente do país, tem que ser pensado na adenite mesentérica, ok? Compartilhe esse vídeo. Muitas pessoas estão com dores abdominais. Tem que alertar para adenite mesentérica e, obviamente, para apendicite. Compartilha. Inscreve-se no canal. Dá um like, dá um joinha para nós. E nos aguarda até o próximo vídeo. Até!